Fala aí, turma, beleza? Show com vocês? Então, rapaziada, apareceu esse pack novo aqui, ó. E esse pack aqui vale a pena eu arriscar nele, né? É o pack Elite Ancestral Submundo. Vamos lá? Vamos ver se a gente compra um pacotinho aqui, que vem. Vamos ver se a gente dá sorte, né? Eu tenho uma forma de comprar pacote que eu prefiro comprar de 3 em 3. Lembrando que esses pacotes, todos eles têm limitador de 20 pacotes, né? Comprou 20 pacotes, eles somem da loja. Vamos lá ver se a gente dá sorte. Rapaziada, esse pacote aí, o cara que eu mais quero nesse pacote aí é o Raiden Justice. Tem esse Quan Chi e esse Sub-Zero são ótimos, mas porém eu não curto muito. Agora o Raiden Justice, eu diria que já foi o meu personagem favorito, porque a passiva dele é muito boa. Ó, primeiro pacote, já foi. Felizmente veio o Raiden, Deus do Trovão. Não considero um personagem bom. Vamos lá. Ó, Raiden MK11. Eu já não coloquei esse personagem no X justamente por esse motivo. Eu sabia que poderia vir um pacote ou mesmo na torre. Vamos lá. Um diamante já foi em 3 compras, então vamos dizer que valeu a pena, né? Vamos ver aqui o que vem. Vamos torcer para ser um diamante. Revenda. E já não tá ruim não, rapaziada. Vamos lá comprar mais um pacote. Se sair mais um Raiden também vai estar valendo, porque se vier mais um Raiden, vamos dizer que eu vou colocar ele no X, né? Então já vai ser mais um personagem diamante no X na continha. Vamos lá ver o que dá agora. Agora vamos torcer para vir um Raiden MK11 ou um Raiden Justice, que é um ótimo personagem. Ele já com uns 3 fusões, eu diria que já faz uma diferença. Oh, Scorpion Guerra Fria. Eu particularmente, galera, não gosto muito desse Scorpion. Mas o bugzinho aí de 3 pacotes aí já tá valendo. Esse pacote aí tá saindo muito diamante. Vamos lá? Mais um para ver o que a gente ganha. Por favor, mais um diamantezinho. Raiden MK11 no X. E o monstro saiu da jaula. Daqui a pouco eu vou jogar ele no level 60. Vamos lá, rapaziada. Agora vamos pular tudo para ver o que vem. 3 diamantes. Deixa eu tirar print disso aqui, rapaziada. Isso que é uma compra. Vamos lá, eu vou comprar mais 3 pacotes. Eu acho que agora não vem mais diamante, porque eu já dei sorte até demais, né? Então eu vou comprar mais 3 pacotes e depois eu penso se eu compro mais, que foi sorte demais, entendeu? 3 pacotes, 3 diamantes, já pensou? É muita sorte, rapaziada. Vamos lá, vamos torcer, né? Vamos torcer que, quem sabe aí, eu não dou uma sorte de vir mais 3 personagens diamantes, mas a probabilidade é muito baixa de vir um diamante agora. Uou! Liu Kang Ciclo das Sombras! Nossa, é muita sorte, cara! Ah, eu já tô satisfeito, cara. Foi um 6, 7, 8, 9 compras. E veio um diamante na primeira, né? 3 na segunda, 4. Mais um 5. Foram 5 diamantes. 5 diamantes em 9 compras. Nossa, é muita sorte, cara. Liu Kang Círculo das Sombras com 3 fusões. Vamos lá, rapaziada. E as almas valendo cada centavo.
Revenda! Mas valeu a pena, cara. Valeu a pena, valeu a pena. Vamos lá pro último pacote. Não, vai ser ouro. Não é possível que é diamante. Não é possível. Vai vir um ouro agora. Ah, Shinnok vingativo. Pô, muito bom, galera. Muito bom. Olha aí, ó. Parece que é brincadeira. Vou tirar um print de novo. Eu vou ser obrigado a comprar mais um pacote, infelizmente. Ou felizmente. Vamos ver o que vai dar aqui agora. Mais 3 pacotes para fechar. Se não vier nenhum diamante, eu vou parar de comprar pacote. Já foram 11 pacotes, hein? Agora, hein? Vamos ver o que dá, rapaziada. Que venha Raiden Justice ou Liu Kang Círculo das Sombras, cara. Colocar esse cara no X, no X não. O X é bem complicado, mas com 4 fusões, revenda do Raiden. Tá show. Pelo menos continua vindo diamante. Vamos pra próxima, rapaziada. Torce pra mim, hein, rapaziada. Vai vir um diamantezinho legal. Ah, vamos lá, Liu Kang Círculo da Sombra. Vem de novo, vem de novo, vem de novo. Paga seu. Agora parou. Agora vamos pular tudo pra ver o que vem, rapaziada. Ouro. É, o sentido foi bom que continuou vindo diamante, né? Vamos ao último pack. O último pack por agora. Já foram... vamos lá. Vamos comprar mais 3 pacotes aqui para ver o que vem. É o último pacote, rapaziada. Eu não vou comprar mais porque eu vou ficar com menos de 30k e eu não quero isso. Mas se vier 3 diamantes, talvez eu compre mais, né? Vamos ver. Liu Kang, Liu Kang, Liu Kang, Liu Kang, Liu Kang. Poxa vida, cara. Esse pacote tá vindo mais MK11 do que o próprio pacote MK11. Mas tá bom, é diamante, né? Vamos lá, se vier o Liu Kang do animadinho, hein? Vamos lá. Vamos Liu Kang Círculo das... Não, cara. Raiden. Deus do Trovão de novo. Vamos lá. Mas vocês podem ver que o drop desse pacote é muito bom mesmo. Porque a cada 3 pacotes sempre sai um diamante. Então se ele não tivesse limitador, cara, seria ótimo. Vamos lá, vamos lá. Agora vamos pular tudo. Último pacote, Liu Kang, Liu Kang, Liu Kang, Liu Kang. Poxa, veio o Raiden Deus do Trovão 2 vezes, cara. Então, rapaziada, eu paro por aqui. Foi muito bom gravar esse vídeo aí com vocês. Peço a quem é inscrito no canal aí, dê like aí, me ajude. Compartilhe o vídeo. Né? Fale com os amigos aí que tem um canalzinho bacana de um cara humilde aí de coração que tá sempre com vocês. Deus sempre em primeiro lugar. Tamo junto e fui.